Nas margens ensolaradas onde a vida florescia, uma sombra começou a pairar sobre uma feliz família de capivaras. Seu filhote mais amado, antes cheio de alegria, definhava dia após dia, vítima de uma doença misteriosa que nem o mais tenro cuidado dos pais conseguia afastar. O desespero apertava o coração, mas uma antiga lenda ecoava em suas mentes. Os macacos sábios, guardiões dos segredos da floresta, poderiam ter a resposta. E assim, com a esperança como guia, iniciaram uma difícil jornada rumo ao desconhecido. No coração da floresta ancestral, entre as copas das árvores mais antigas, foram recebidos. O líder dos macacos, com olhos que pareciam conter a sabedoria de eras, examinou o pequeno enfermo. Após uma deliberação silenciosa, a revelação. Uma cura existia, mas era tão rara quanto preciosa. Seu nome, a flor da lua escondida, uma planta de beleza etérea que só desabrochava em locais secretos, longe dos olhos comuns. A esperança se misturou à angústia. Como encontrá-la a tempo? A família tentou, vasculhando cada canto indicado, mas a flor permanecia um enigma. O tempo cruel escorria e o filhote enfraquecia. Foi então que, em meio à aflição, uma centelha de modernidade brilhou, o famoso Jornal da Lagoa. No estúdio improvisado, mas repleto de profissionalismo, os carismáticos apresentadores capivara ouviram a súplica. E em uma transmissão que alcançou os confins da floresta, a história do pequeno doente e o desenho da flor da lua escondida tocaram o coração de todos. Amigos da floresta, um dos nossos precisa de ajuda. Esta é a flor da esperança. E a floresta respondeu. De galho em galho, de toca em toca, a notícia se espalhou. Pássaros cruzaram os céus, tatus farejaram o solo, pequenos roedores e até mesmo os mais tímidos habitantes se uniram na grande caçada. Cada par de olhos, uma nova chance. A busca foi árdua, mas a união persistiu. E então, em um recanto esquecido, banhado por um fio de luz, um pequeno beija-flor com seu olhar aguçado avistou-a, a flor da lua escondida, brilhando com uma promessa silenciosa. A notícia voou como o vento. Com a delicadeza de quem carrega um tesouro, a flor foi colhida. Iniciou-se uma corrida contra o tempo, um revezamento de patas, asas e garras ágeis, cada um contribuindo para que a cura chegasse ao seu destino. Com mãos trêmulas, ou melhor, focinhos cuidadosos, o remédio foi preparado e oferecido. A floresta inteira prendeu a respiração. E então, um suspiro. Os olhinhos do filhote se abriram com um novo brilho, um espasmo de vida percorreu seu corpo frágil. Ele estava voltando! Que explosão de alegria! A clareira se encheu de cantos, danças e celebração. O filhote, agora forte e brincalhão, era o símbolo vivo da união e da esperança. Famílias de todos os cantos, unidas por um propósito nobre, comemoravam a vitória da vida. Os macacos sábios observavam de longe, um sorriso discreto em seus rostos ancestrais. O Jornal da Lagoa transmitia ao vivo a festa, lembrando a todos que, mesmo nos momentos mais sombrios, a sabedoria da natureza e a força da comunidade podem operar milagres. E assim, a floresta aprendeu mais uma vez. Juntos, somos a cura.